Fala aí, galera! Ligadinho aqui no canal Boleiragem Carioca. Chegando para mais um programa. Hoje, o terceiro programa por dentro do futsal. E hoje, um programa especial. A gente fez uma entrevista bem bacana com o presidente da federação, o Kennedy Abrantes. Agradecer aí ao presidente pela entrevista. Agradecer também o diretor, né, Alan Pinto. E ficou muito legal a entrevista, falamos sobre vários temas. Eu sei que vocês vão curtir aí. Agradecer também o pessoal que vem mandando os vídeos pra gente aí, de lances bonitos, de caneta, balão, gols, defesa de goleiro também. Então a gente selecionou alguns hoje para colocar para vocês aqui. E a gente recebeu bastante, então a gente vai dividir durante os próximos programas. A gente vai colocando outros vídeos, então continue mandando pra gente. Pedir pro pessoal aí, ó, compartilhem bastante o vídeo mesmo, se inscrevam no canal, ativa o sininho para receber a notificação de quando a gente colocar vídeo novo. Deixa aquele like também aí para fortalecer, que o canal crescendo a gente vai ter condições de cobrir mais jogos, né? E tá ficando muito legal aí as coberturas, as entrevistas, então sensacionais. Semana passada, esse último programa a gente fez lá de sub-9, sub-11, sub-13. E pô, o pessoal gostou muito, curtiu. Então a gente vai continuar fazendo noutros programas. Aí, hoje a gente vai ter um quadro aqui, que é os lances, como já falei. A gente vai colocar agora alguns lances para vocês aí, alguns lances do futsal, né? Bonitos aí, lances de destaques. Daqui a pouco a gente volta aí para falar com vocês. Curte aí esses lances aí, esses gols. Valeu! E aí, curtiram aí? Teve golaço, elástico, balão e a defesa de goleiro. Muito legal, né? Continue mandando os vídeos pra gente, que a gente vai selecionar sempre aí os melhores vídeos e colocar aqui pra vocês curtirem vídeos nossos aqui do Rio de Janeiro. Valeu, galera. Vou deixando vocês agora aí com a entrevista do presidente Kennedy e depois a gente volta aí pra falar com vocês. Valeu, galera. Sou nascido e criado no subúrbio, morava no Engenho de Dano, na Doutor Bulhões, e muito pertinho do Mackenzie. Então eu comecei minha vida jogando futebol de salão, minha vida esportiva, no Mackenzie. Então, se eu não me engano, em 1975, eu fui para o Mackenzie e tinha o seu Jacir, que era um senhor que parecia um alemão, gente boa demais, dava treino de sapato de cromo alemão. Então a gente começou lá na escolinha, porque na época, a primeira categoria era o Mirim. Eu não tinha idade para Mirim, porque era 76. Em 77 eu fui para o Mirim do Mackenzie, treinador era o Salles. Aí eu tive um problema no joelho, dei uma parada, voltei no ano seguinte lá no seu Piedade, né, no nosso Piedade. Foi onde eu aprendi a nadar naquela piscina do Piedade, com o professor Marcos. E joguei 2 anos no Piedade e parei, porque eu tive que escolher entre estudar e jogar futebol de salão e trabalhar. Então eu fui trabalhar muito cedo. Larguei o futebol de salão. Voltei em 2001, eu devo isso ao meu filho André,
que em 2001 ele foi jogar, resolveu jogar futebol de salão, foi pro Light. O Light do Vladimir, o Light do Zé Carlos, que me convidou na época, né? Zé Carlos Conte. Nós fomos lá pro Light e ele foi para ser um jogador de linha. Mas a gente brincando em casa, o André viu que ele tinha aptidão para goleiro. Chegou a treinar no Botafogo com o Valmir como jogador de linha e no Fluminense ele treinava na linha e no gol. Aí eu uma vez perguntei pro Beto, você vai utilizar ele aonde? O Beto falou, não, você que manda. Eu falei, pô, não, cara, ele não manda nada. Quem resolve é o treinador, ele é goleiro e jogador de linha. O Beto falou, eu prefiro que ele seja goleiro. Eu falei, beleza, a partir de agora ele só vem aqui para treinar como goleiro. E daí seguiu e eu vi algumas coisas que eu não concordava e resolvi pular pro lado de cá. O André saiu do Fluminense, eu fui para a América. Montei um trabalho bacana no América, com a associação encaminhando. Demos sorte, né? Demos sorte de ter sido campeão sub-11, com um time muito bom, o Sidney, Bruno Tanque, Marlon, que hoje passagem pelo Barcelona, Blendon, um time assim espetacular. O Jonathan Fernandes, que hoje está lá, que é jogador do Botafogo, então nós montamos um time muito legal, fomos campeões. Daí surgiu o convite para ir para Mangueira. Na Mangueira já foi outro patamar, a gente já entrou nos campeonatos como favorito, a temida e odiada Mangueira. Acabou campeão de sub-11, com um time fantástico, um time espetacular, acho que o time mais bacana que eu vi meu filho jogar. E saímos da Mangueira, fomos para casa de Espanha. Aí eu conheci um tal de Mauricinho. Falar desse rapaz é complicado, né, Castanha? Conheci o Mauricinho e aprendi muita coisa com ele. Aprendi os 10% que eu tenho hoje de futsal, aprendi, eu acho, com o Mauricinho, que eu sei, na parte de tática, na parte de técnica, aprendi muito com ele. E ali fizemos uma história, né? Ficamos, eu e André, no Casa de Espanha, um tempo, o André foi para Jerez e eu continuei, depois eu fui para o Fluminense. Aí fui ser diretor de futebol de salão do Fluminense. Achei que o Fluminense já estava num bom caminho, lá com o Ivan já estava dominando tudo lá dentro. Achei que precisava ir para a federação para ajudar a mudar alguma coisa. Então essa história é meio longa, cara, mas essa é minha história desde 10 anos de idade no futebol de salão, com um hiato muito grande quando eu parei de jogar futebol de salão e voltei como pai de atleta, depois dirigente e agora presidente da federação. A Federação de Futebol de Salão do Estado do Rio de Janeiro não nasceu com esse nome, nasceu como Federação Metropolitana de Futebol de Salão em julho de 1954, portanto é a primeira do mundo. Esse ano vai estar completando 65 anos de história e de glória, né? Foi fundada no América Futebol Clube, ali na rua Campos Salles, né? E durante muitos e muitos anos foi a grande federação de futebol de salão, né? A gente sabe das histórias, o primeiro título de Taça Brasil, brasileiro, né? Com a geração do Sérgio Paiva, do Adilson, do Aécio. E depois daquela época, a federação, essa mesma geração, foi exportada, né, para o futebol de salão de São Paulo. O Palmeiras tinha um grande dirigente que levou o Aécio, levou o Serginho, já tinha levado o Adilson, posteriormente levou o Tamba. E o futebol de salão do Rio continuou seguindo em frente, principalmente na categoria adulto, né? Depois veio a grande geração histórica da Bradesco, a geração do primeiro título mundial, com Carlos Alberto, com Raul, Sérgio Sapo. E depois dessa grande geração veio o Vasco histórico de 2000, que ganhou o único time de Liga Nacional. Né, tinha um time fantástico, com o Manuel Tobias, com o Schumacher, Marquinho. E de lá para cá o futebol de salão adulto no Rio foi perdendo força, até pela dificuldade de investimento. A gente sabe hoje as dificuldades financeiras que passam os grandes times, os times de bairro também, o esvaziamento dos clubes de bairro. E hoje a gente luta muito para fazer um futebol de salão adulto no nível que já foi anteriormente. O grande objetivo da federação
é fomentar o esporte, ser organizadora do futebol de salão no estado do Rio de Janeiro todo, levar esse esporte para todos os 92 municípios do estado, formar treinadores que vão formar os atletas, de preferência atletas que tenham estudado, continuam estudando, é primordial os meninos saírem na escola, formar oficiais de arbitragem para que todos os campeonatos da federação tenham oficiais formados pela federação, com a chancela da federação, e principalmente tirar esses meninos do ócio, da vida ruim, de outros caminhos, porque a gente tem hoje um problema muito grave, que é as crianças, além de estar ociosa e no crime, a criança que também fica o tempo todo dentro de casa, no joguinho, no computador, no WhatsApp. Então o esporte também tem essa função hoje, de que é tirar as crianças de dentro de casa para sociabilizar essas crianças. Eu acho que hoje a gente tem que ter muito essa preocupação, que as crianças estejam nos ginásios, jogando futebol de salão, se divertindo, interagindo com as outras crianças, aprendendo a ganhar e aprendendo a perder e a receber o não como resposta também. Funcionários aqui, mais do que funcionários, são minhas amigas, a gente convive quase que 8 horas por dia, um relacionamento de família, né? Você briga com a sua família, você dá bem, você ri, você conversa, você almoça junto. Então, assim, hoje a gente tem a funcionária há mais tempo aqui, né? A Vanusa. Antônia Vanusa me ajuda muito, ela é responsável pela estatística. Basicamente, ela faz estatística, quase não trabalha. A Vanusa faz 108 jogos por final de semana de estatística, pouco, né? Imagina, 108 súmulas, cada súmula com pelo menos 10 atletas de cada lado para fazer isso tudo. A Alessandra, que é a segunda que está mais tempo aqui, a Alessandra faz toda a parte interna, administrativa, faz a parte de estatística, ajuda um pouquinho a estatística Vanusa quando tem tempo, faz a parte de inscrição e também relaciona mais tempo com o clube. A Alessandra é que mais tem contato com os clubes. A Jaqueline, que é a funcionária que entrou há menos tempo, tem 4 anos, se eu não me engano. A Jaqueline é meu braço direito com relação à CBFS. Tudo que se relaciona à CBFS com a Jaqueline. Jaqueline hoje tem um fã-clube lá em Fortaleza. A Súlia, a Renata, o Ronaldo, tudo tem que resolver com a Jaqueline, é muito rápido. Os presidentes de federação também, é só entrar em contato aqui, a gente resolve as transferências muito rápido. Então esse é meu quadro de funcionários na federação. Bom, Castanha, hoje a gente tem em torno de 60 equipes disputando todos os campeonatos da federação. Nós começamos com sub-7, a gente tem sub-8, 10 e 12 na Ouro Especial, sub-9, 11 e 13 na Ouro, Prata e Bronze, sub-14, que é uma competição especial que eu valorizo muito, que é aquele ato do garoto que foi mandado embora do campo e aquele garoto que não foi muito bem no futsal até sub-13, mas que quer continuar fazendo no esporte. A gente tem o módulo 3, o 15 e o 17, tem o módulo 2, o sub-20, e o módulo 1, o adulto. São essas categorias que a gente tem aí. E detalhe, né? O sub-14, que é uma categoria especial, a gente hoje tem 11 equipes disputando esse campeonato. E a tendência é que isso cada vez mais cresça, porque é uma coisa que a gente aposta. Bom, Taça Brasil 2019, né? Nós temos os seguintes representantes: Fluminense no 9, no 11 e no 13. O Madureira se habilitou a ser o sediante no sub-15. O Madureira é o representante e vai disputar o bicampeonato na Taça Brasil sub-17. O Madureira é o representante no sub-20 e a Portuguesa no adulto. Em relação à Taça Brasil, Castanha, a gente tem tido um excelente desempenho, né? Desde aquela geração que você conheceu, que foi campeão sub-15 pelo Casa de Espanha em 2011. Essa mesma geração reforçou o time sub-17 campeão em 2012, né, em Petrópolis, em Teresópolis, você também estava lá. E depois parte dessa geração juntou com a geração
de 94, que foi campeão lá em Carlos Barbosa, um título histórico, né? Que eles dizem que Carlos Barbosa é a cidade do futebol de salão. E o Casa de Espanha foi lá com um time muito bem trabalhado, muito bem montado, e conquistou aquela Taça Brasil histórica pra gente, né? E assim, a gente também tinha uma tradição muito forte, tornou uma equipe muito tradicional no Sub-17. Em 2006, o Fluminense ganhou a Taça Brasil. Em 2007, o Fluminense perdeu a Taça Brasil no Praia Clube em Uberlândia, foi vice-campeão. E ano passado, o Madureira recuperou esse campeonato Sub-17. Então a gente vem muito bem no Sub-17, sempre chegando no pódio. Isso é importantíssimo. E falar também do Fluminense, que ano passado fez uma campanha belíssima, foi vice no Sub-9, campeão, aliás, bicampeão no Sub-11 e campeão no Sub-13. Então, assim, é uma geração muito bacana, um trabalho muito bacana, que parece que dando sequência, o Fluminense esse ano em Taça Brasil vai ter um resultado muito positivo. Então a gente espera que a Portuguesa, que ano passado fez um belíssimo trabalho numa Taça Brasil, você sabe da dificuldade do adulto, a Portuguesa foi muito bem, se a sorte tivesse ajudado um pouquinho a Portuguesa, ela tinha passado de fase. O Madureira, no Sub-20, fez um belíssimo campeonato na Taça Brasil, teve na frente do Corinthians, perdeu por um gol de diferença, teve na frente do Minas, perdeu por um gol de diferença, então faltou um pouquinho mais de sorte para o Madureira passar para uma semifinal, e fatalmente, se o Madureira passa para a semifinal, estaria na final. Então, assim, é um trabalho que a gente vem desenvolvendo na federação, com modificação de regra, com obrigatoriedade de troca, de botar mais jogadores para jogar. E isso, com certeza, a médio e longo prazo, vai ter o resultado que a gente tem. Os campeonatos sub-20 adultos é o grande calcanhar de Aquiles do futebol de salão do Rio de Janeiro, né? A gente tem uma dificuldade muito grande de montar as equipes, né? É um estado, com toda a crise financeira e política que se instalou aqui, a gente sabe que as prefeituras estão quebradas, o estado está quebrado e, consequentemente, não tem dinheiro para fazer os campeonatos. E hoje, para fazer um campeonato com a chancela da CBFS, você tem que andar 100% na linha com eles. Tem que inscrever todos os atletas, tem que transferir todos os atletas. Não tem como inscrever atleta e mandar para lá sem estar inscrito numa súmula, entendeu? Então a gente tem uma dificuldade muito grande. O que eu acho que o campeonato de adultos sub-20 vai crescer é com a entrada das equipes do interior. A gente precisa levar o futebol de salão definitivamente para o interior. As equipes do Rio têm hoje, se você me disser uma quadra que seja boa para você, uma equipe que joga a Federação do Rio de Janeiro, de tamanho a gente tem Olaria, né? Que é uma quadra que se aproxima do 40x20, é uma quadra que tem uma área muito boa, um ginásio muito bom. Mas a gente tem essa dificuldade. Você jogar no Madureira, no Maria da Graça, no Mackenzie, até no Grajaú para adulto, para adulto e 20 fica muito pequeno. Então a gente tem uma dificuldade muito grande de ter um ginásio com uma quadra 40x20, igual nós temos em Petrópolis, nós temos em Teresópolis, nós temos em Cabo Frio, nós temos em Rio Bonito uma 42x20 que infelizmente a gente nunca pode utilizar. Então a gente tem esse calcanhar de Aquiles, é melhorar o 20 e o adulto. Com relação às arenas do negado olímpico, não é legado olímpico, é negado olímpico, e as quadras municipais e estaduais, a gente tem muita dificuldade. O Maracanãzinho até abril ainda está na mão do consórcio. Se for para o Sudeste, eu acho que fica muito mais fácil a gente poder utilizar o Maracanãzinho. Arena Olímpica da Barra, Arena 1, custo altíssimo, um lugar maravilhoso, a gente já teve várias experiências lá, mas não tem piso para futebol de salão. Não sei se vocês não sabem, mas a Arena Olímpica da Barra, Arena Carioca 1, não tem piso de futebol de salão. Mas a seleção brasileira jogou lá. Jogou com um piso alugado da Aeronáutica. Não tem um piso na Arena Olímpica 1 que possa ser usado para futebol de salão. Arena Olímpica 2, só para treinamento. Arena Olímpica 3, da Secretaria, Subsecretaria do Legado Olímpico, tem as suas contrapartidas que, infelizmente, a federação não consegue atingir o que eles querem como contrapartida. Arena de Realengo, Arena do Futuro, inviável.
não tem piso, o piso será de basquete, você tem que fazer reformas e, infelizmente, é mais uma arena do legado olímpico. O que a gente tem com o Miésimo? Muita dificuldade. Nós, na administração do Thiago, filho da Lucinha, a gente conseguiu o Miésimo quantas vezes quisesse. Você jogou final no Miésimo, você teve a oportunidade de estar lá no Miésimo. Então, hoje, com a administração que está no Miésimo, a gente não consegue jogar no Miésimo. A boa notícia é que agora a gente vai ter uma parceria com o Carlinhos Dória da Mangueira para a gente usar mais vezes a quadra da Mangueira. Isso para a gente é excelente, que tecnicamente eu acho que é a melhor quadra do Rio de Janeiro. É uma quadra que você joga futebol de salão, porque não dá para ficar jogando bola alta, atravessando. Então a gente vai ter uma quadra da Mangueira disponível para a gente em parceria com o atual presidente do Instituto Mangueira do Futuro. A gente tem uma perspectiva de ter o ginásio do Caio Martins. Mas o ginásio do Caio Martins, nós temos que ir lá olhar, ver o tamanho da quadra, ver a metragem da quadra, ver o piso, como é que está, e esperar uma reforma. Então, esse é mais ou menos o panorama que a gente tem no município do Rio de Janeiro de ginásio. Bom, Castanha, uma pergunta muito boa, cara. Isso também me incomoda muito. Nós não segregamos ninguém, nós não temos preconceito com ninguém. A gente acha que todo mundo tem que ter uma oportunidade. Alguns clubes reclamam que a quadra do fulano não tem condição, a quadra do Beltrano não tem condição, a quadra do ciclano não tem condição. Bom, raríssimas quadras teriam condição de ser aprovada por um campeonato oficial do CBFS. A Federação Paulista obriga a todos os clubes que disputam a Série Ouro ter uma quadra de no mínimo 38x18. Teríamos campeonato aqui no Rio de Janeiro se a gente adotasse essas medidas? Eu acho que não. Então o que a gente tenta brigar é pedir, por favor, façam que o time visitante se sinta como se estivesse em casa. Se você só tem dois vestiários, um é para arbitragem, outro é para o time visitante, que você trate seu visitante como você gostaria que fosse tratado na casa dele. Então a gente tem brigado muito por vestiário, multamos, banheiro, tem banheiro que não tem condição, vai mãe, vai avó, vai criança, meninas, para um clube que o vestiário feminino não tem a mínima condição de se entrar, quanto mais fazer uma necessidade básica. Então assim, o que a gente vai brigar, eu já estou prometendo e a gente está se estruturando, só na Série Prata a gente já tem 30 equipes. E tem mais pelo menos 4 para entrar no segundo semestre. Pô, vai ter equipe que não vai disputar o segundo semestre, porque não apresentou condição de um vestiário decente, de um banheiro decente, de não ter placar eletrônico, de não ter as marcações corretas na quadra, de ter buraco na quadra. Então a gente vai ficar de olho nisso. E acredite, no segundo semestre nem todos estarão se não melhorar sua condição de quadra. Ações, competições internacionais. Isso aí é um legado que ficou da minha filha. A Beatriz foi estudar nos Estados Unidos e eu comecei a entender o que o americano queria com o esporte universitário. Fui lá, conheci a estrutura da universidade dela, vi que aquilo era o futuro. Você estudar e ter o seu estudo financiado pelo esporte que você pratica. Então começamos a entrar em contato com algumas entidades lá de fora. O João Luiz conseguiu fazer o trabalho junto com o Rob Andrews, que é da United Futsal, e o Rob convidou a gente para disputar o primeiro torneio na Disney. Nós fomos muito bem, principalmente no que tange o comportamento. Pô, fomos elogiadíssimos, não só pelo futsal, mas também pelo comportamento das nossas equipes. Com isso, nos deu o direito de ir a Barcelona no mesmo ano. Fomos a Barcelona, fizemos belíssimas apresentações e de lá para cá, todo ano, o Rodrigo diz assim: você é meu convidado, a federação, os atletas da federação, atletas do estado do Rio de Janeiro, são convidados a voltarem, tanto no torneio da Disney, quanto no torneio de Barcelona. Então, assim, cada vez mais esse intercâmbio é importante para a gente. Se a gente quer um futebol de salão olímpico, e é o que a gente sonha, a gente tem que ter ele massificado nos Estados Unidos. Os Estados Unidos são um país
que mais ganham medalha em todas as Olimpíadas desde sempre. Então, havia uma tendência, se os Jogos Olímpicos de 2024 fossem Los Angeles, que o futebol de salão seria torneio exibição. Los Angeles perdeu para Paris, a gente está lutando, o Rob Andes principalmente, junto com o Comitê Olímpico Americano, para propor que Paris coloque o futebol de salão como um esporte de demonstração. E com certeza, Los Angeles em 2028, o futebol de salão será um esporte olímpico ou demonstração. Então a gente trabalha junto, muito junto com o Rob Andes, que é o presidente da United Futsal, para estar sempre levando oficial de arbitragem, treinador para palestrar, atletas, para mostrar como é que é o futebol de salão do Rio de Janeiro e do Brasil. A gente sabe que nós somos diferentes do que se joga em muitos estados do Brasil. Mas a gente sabe também uma coisa, que obrigatoriamente a gente tem que mostrar bom exemplo, bom comportamento. Em todas as competições que nós participamos, nós ganhamos títulos. Em todas elas, nós fomos exemplo de comportamento. Então, a tendência é que cresça mais ainda isso. A gente tem um convite para disputar um torneio na Austrália. Eu nunca fui na Austrália. Eu teria muita satisfação de levar uma equipe para disputar um torneio na Austrália. Então, cada vez mais crescem as oportunidades de intercâmbio e também, Castanha, de trazer essas pessoas para o Rio de Janeiro para disputar campeonato, para fazer intercâmbio, para treinar com as equipes do estado do Rio de Janeiro. Então, a gente cada vez tenta mais abrir essas portas de parceria internacional. Um projeto futuro. O principal projeto da federação é a regionalização dos campeonatos. A gente pensa fazer em 8 regiões diferentes do estado, numa divisão que a gente está fazendo aqui, mas seria Serrana 1, Serrana 2, Sul Fluminense, Centro Sul Fluminense, Baixada Litorânea, Norte Fluminense, Noroeste Fluminense e região metropolitana. Seriam 8 regiões de equipes que não disputam o campeonato da federação. Com a idade par, 8, 10, 12, 14, 16 e 18. E dentro dessa regionalização, nós teríamos também as seleções regionalizadas. Todas essas regiões teriam seleções próprias. Essas seleções, os treinadores teriam que fazer uma capacitação, um curso específico da federação, os preparadores de goleiro, todos os profissionais também. Mas para que essa regionalização aconteça, Castanho, a gente tem que ter oficial de arbitragem. Então nós já estamos programando cursos para Campos, para a região Norte Fluminense, Noroeste Fluminense, mais um curso na região de Cabo Frio, mais 2 cursos na região de Barra Mansa e Volta Redonda, mais um curso na região Serrana e mais pelo menos 2 ou 3 cursos na região metropolitana do Rio. Então não tem campeonato sem arbitragem. Como é que a gente regionaliza se a gente não tem oficial de arbitragem na região? Então a gente está investindo nos profissionais, nos oficiais de arbitragem, para que a gente tenha esses campeonatos regionalizados. Outro grande evento, Castanha, é Desafio Rio-São Paulo de futebol de salão, categoria sub-9. Hoje eu tive uma reunião com Carlinhos Dória, que é o presidente do Instituto Mangueira do Futuro. Ele me confidenciou que ele queria fazer um campeonato nesses moldes. Eu falei que estaria conversando com os presidentes, com o presidente da Federação Paulista, sobre esse assunto, que eu já tinha adiantado uma visita no início do ano para o Ramon. Já tinha o aval do Ramon, já tinha o aval do Barata, que o Barata confirmou que o Santos viria a qualquer momento aqui, ainda mais quando está nessa categoria. Provavelmente teria o Mangueira com 3 times de camisa do Rio e os 4 grandes de São Paulo. Então seria um campeonato embrionário para quê, Castanho? Para que a gente montasse o campeonato brasileiro de ano par. A confederação faz Taça Brasil 7, 9, 11, 13, 15, 17 e 20 adulto. As federações têm a prerrogativa de fazer esse campeonato com o apoio da CBFS. Ano par 8, 10, 12, 14, 16 e 18. Eu já tenho o ok da Federação Paulista, da Federação Pernambucana, da Federação Paraibana e também da Federação Sul-Mato-Grossense para realizar esse campeonato. Então a ideia é realizar esse campeonato um em cada sede. São 5 categorias, a gente realizaria um no Mato Grosso do Sul, um na Paraíba,
um em Pernambuco, em São Paulo e um no Rio, dessas categorias. Outra ideia é o feminino adulto e o adulto masculino regionalizado. Estive conversando com a Germânia, falou que já tem 8 equipes na região sul-fluminense de adulto, masculino e feminino para disputar o campeonato. Eu não tenho como fazer essas equipes virem sempre do Rio, eu tenho como regionalizar. Então a nossa ideia é ter esse campeonato nessas categorias também regionalizadas. Beleza? Outro plano que a gente já está em andamento é o diretor de seleções, o Antônio Wagner Cabeça, que você conhece também, é o nosso diretor de seleções. Então nós estamos esperando essa reunião que a gente vai ter em São Paulo, no final de semana, com os presidentes de federação, para definir se serão realizados alguns campeonatos de seleções, principalmente de seleções sub-15. Se houver o campeonato de seleção sub-15, a gente vai dar andamento com a seleção do estado para disputar esse campeonato. Não tendo esse campeonato, não tem razão a gente ter um ano ímpar, aliás, que a ideia da gente é só ter um ano par para preparar a equipe para o ano seguinte. Então, brasileiro de seleções, a gente está lutando para que seja realizado ou no Rio de Janeiro ou na Paraíba. O presidente Bozo da Paraíba já acenou com essa possibilidade. E a gente ainda quer fazer esse ano, Castanha, o brasileiro sub-14. Convidar as equipes do Rio, de São Paulo, da Paraíba e de Pernambuco para a gente montar um brasileiro sub-14 de clubes. Pelo menos que tenham 4, 5, 6 equipes para disputar esse torneio. Então é muito projeto, é muita coisa, Castanha, é muito trabalho que a gente tem aqui. Você está sempre aqui acompanhando e vê que não é fácil estar na federação todo dia e tentar criar esses projetos, tentar administrar campeonatos. São 108 jogos por final de semana, é muito jogo. Mas a gente está aqui para tentar levar isso à frente. Beleza? Um abraço. Bom, eu queria te agradecer, Castanha, pelo espaço, a me ajudar a elucidar algumas dúvidas. Queria agradecer ao pessoal, diretores de clube, presidente de clube, aos clubes, aos pais de atletas, aos atletas, pelo acreditar no futebol de salão do Rio de Janeiro. Queria agradecer a minha diretoria, principalmente ao Alan Pinto, meu braço direito, um cara que tem me ajudado muito, Ricardo Barbosa, Ricardinho, meu filhão, ao Luiz Cláudio, que é meu diretor de arbitragem, ao Fernando Pedrenho, meu ex-diretor de arbitragem, uma pessoa que fez um trabalho espetacular. Pedrenho, muito obrigado. Agradecer ao Denilton, que me ajuda bastante no site. Agradecer aos meus filhos, aos meus familiares, que às vezes eu abdico de estar com eles para estar aqui na federação. E dizer o seguinte, eu faço aqui com muito amor, com muita paixão, com muito carinho. Eu amo estar nas quadras, eu amo estar falando de futebol de salão, é minha paixão. Obrigado, futebol de salão, por deixar eu participar dessa vida. E aí, curtiram aí a entrevista? Depois a gente faz aí, quem sabe, uma segunda entrevista aí com o presidente. Se vocês tiverem perguntas aí, deixem pra gente, que aí depois a gente marca aí uma outra entrevista com o Kennedy, para tirar outras dúvidas. A gente conseguiu tirar bastante dúvidas aí, e a gente pode depois fazer outras. Lembrando que a gente vai fazer matérias em clubes aí, entrevistas com treinadores, diretores, e está só começando nossos programas aí. Valeu, galera, obrigado aí, pedindo de novo, se inscrevam no canal, ativa o sininho, deixa aquele like aí também para fortalecer, que a ajuda de vocês é muito importante para a gente, só assim a gente consegue fazer um trabalho aí de qualidade para vocês. Valeu, galera, depois a gente volta aí com mais vídeo por dentro do futsal. Valeu, galera. Obrigado, um abraço aí. Tamo junto.